Queridos filhos e filhas, todas as terças-feiras nos reunimos e durante todo o dia rezamos pelos
Meu nome é Andréia do Rocio Xavier do Prado, sou de Ponta Grossa, Paraná. E a graça que eu vou contar é que em 2010 eu tive meu bebezinho e eu não conseguia amamentar. Meu seio começou a encher de leite e ele não conseguia sugar. E muito machucado, porque machucou bastante também. Daí eu fui na médica, ela falou que eu não ia conseguir amamentar, que era só um milagre. E eu tinha que dar mamadeira. Eu voltei para casa e minha mãe falou que eu ia conseguir um milagre, que eu ia conseguir amamentar meu filho. E a gente chegou e estava começando a novena do padre, que minha mãe já conhecia o padre. Daí eu liguei no padre e o padre pegou e falou que estava no segundo dia da novena da Santa Terezinha do Menino Jesus. Daí ele falou, eu comecei ontem, mas eu vou voltar. Hoje eu vou começar tudo de novo, porque tem alguém que está precisando muito. Daí aquela hora eu vi que era para mim. Daí a gente começou a fazer a novena. Quando foi assim, não demorou muito tempo. Meu peito começou a desinchar, o leite começou a escorrer. E ele começou a mamar normal, mamou até um ano, quando ele mesmo largou. E era essa graça que eu queria falar, graça alcançada, graça testemunhada. Queridos filhos e filhas, a obra evangelizar é preciso. 24 horas de programação católica no rádio e na TV. Ela é feita com pessoas que rezam e ajudam. Veja este material. A televisão faz parte do nosso dia a dia, concorda? Inclusive, pesquisas recentes mostram que a TV é o principal meio de comunicação e informação que os brasileiros consomem em seu cotidiano. E é pensando nisso que estamos aqui te convidando para fortalecer a quinta e última fase da arrecadação da campanha de Jesus às Santas Chagas 2022. Um dos objetivos deste ano é fazer com que o sinal da TV Evangelizar chegue em mais cidades do Brasil. Contribua com qualquer valor. Aproveite também para rezar conosco agora em agosto, utilizando o cordão da oração, buscando compreender mais sobre a virtude da mansidão. E eu os convido agora à bênção final, à bênção do lar. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. Que o seu poder age em toda parte, tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Filhos, filhas, depois de ter pedido a bênção da casa e do lar, eu quero dizer que bom que você está em oração. Que bom que você não desistiu, que a sua fé aumente e que o Senhor, que disse eu estarei convosco todos os dias, nos traga amanhã de novo. Em oração, no oitavo dia da novena das Santas Chagas.